Olá, amigos do canal Cidade Verdade, estamos aqui no bairro Paranaguamirim e estamos nesta estrada de chão aqui na periferia da zona sul de Joinville, onde vamos pegar um ônibus do transporte coletivo da cidade. Estamos subindo esse morrinho, gente. E olha a cachorrada, gente. Aqui realmente tem cachorro, hein? É cachorro que não acaba mais. E chegamos aqui na rua principal, onde passa o ônibus de transporte coletivo. E olha lá a parada. E vamos lá, vem comigo nesta peregrinação pelos bairros de Joinville. Nesta romaria pelos bairros de Joinville. Um abraço a você que está acompanhando a gente. Seja sempre bem-vindo, comente e compartilhe os vídeos. Olha só que interessante aqui, pessoal. Este modelo de ponto de ônibus é meio estranho, né? O teto dele é bem diferente. Parece que ele quer levantar voo, né, gente? É! Vamos lá então, gente! Gente, essa fiaceira é feia, né, gente? É algo que depõe contra qualquer cidade. As cidades brasileiras são feias por causa disso, né, gente? É um dos fatores que deixam as nossas cidades assim com um aspecto assim derrubado, né, gente? Olha só isso, é muita fiaceira, né? Tem muitos fios que nem são mais usados. Aí, falando em fio, olha só isso aqui, gente, ó. Eu não consigo entender tudo isso aí. Poderia passar uma equipe, né, pessoal, para dar uma olhada, né, gente? Olha só. Fiaceira solta aqui sobre esta parada de ônibus e por vários lugares da cidade, né, gente? É, que barbaridade, né, gente? Não é brincadeira não, hein, gente? É, pessoal, aqui é o local onde passam os ônibus do transporte coletivo da cidade e que vão até o terminal de bairro mais próximo, que no caso é o terminal Itaú. Do terminal Itaú partem ônibus de linhas troncais, que são as linhas pesadas do sistema, que fazem a ligação de um terminal de bairro até o terminal central da Praça da Bandeira. Gente, não é brincadeira essas motos, né, gente? É muito barulho, não tem mais tranquilidade, né? O morador não tem mais tranquilidade. Já pensou uma pessoa que trabalha durante a noite, tem que ter uma qualidade de sono boa, não consegue porque é muito barulho. Coisa que a própria política deveria resolver, né? Determinar leis rigorosas para controlar essa questão. Gente, olha aqui um cartão do transporte coletivo. Lá ao fundo já está vindo o busão, hein? E olha só, este aqui é o cartão com duas passagens. Eu vou colocar este cartão na catraca e se tiver uma passagem disponível, eu consigo retirar o cartão. Se a máquina engolir, é porque a passagem já foi usada. É isso aí, pessoal. Então, como eu ia dizendo para vocês, moto é complicado demais, gente. É um veículo altamente poluente e um veículo que realmente, vou te contar, né, deveria ser usado somente para entrega de alimentos e mais nada, né? Entrega de encomendas, mais nada. Vamos fazer sinal para o ônibus do transporte coletivo passar, parar, né? Olha, ônibus de piso baixo, gente. Carro 1101, ano de fabricação 2010, piso baixo. Olha, coisa linda, hein, gente? Vamos embarcar no ônibus do transporte. Ótima tarde. E aqui está o cartão, pessoal. Vamos passar o cartão. Ela engoliu, hein? Olha a hora, 17 horas 23 minutos. E um ônibus de piso baixo, como eu já falei para vocês, temos vídeos aqui no canal. É um veículo bom. A cidade de São Paulo está infestada deles, né? Praticamente nas linhas troncais lá da cidade de São Paulo, o que mais tem ônibus de piso baixo. Ele é muito bom para pessoas que têm mobilidade reduzida, para cadeirantes, mas para o passageiro comum, como a gente, não é muito bom por causa desse degrau ali, pessoal. É um degrau alto, aí você imagina, por exemplo, você estar passando aqui, por exemplo, posicionados aqui, né?
você tem que se segurar bem, senão complica tudo, né, gente? A questão, sabe qual é? É a questão de que hoje muita gente está no ônibus de transporte coletivo, principalmente no horário de pico. Muita gente está distraída, né? O celular distrai as pessoas, né, gente? E a questão da distração e até mesmo o fato de não se segurar muito bem, o ônibus pode dar uma freadinha e aquele degrau ali, né? É um problema, gente, é um problema. Também, é claro, né, a gente tem que comparar que o ônibus de piso baixo, embora tenha esses conceitos de modernidade, ele não é muito adaptado para países como o Brasil, que tem problemas sérios de infraestrutura, de asfalto de boa qualidade. A gente sabe que muitas ruas não têm um tratamento asfáltico adequado. Então tem essa questão também, né? Já o ônibus de motor dianteiro, ele tem mais flexibilidade, pode entrar em qualquer linha, né? Ele sobe morro, desce morro, entra em qualquer buraco, digamos assim, né, gente? E o ônibus de piso baixo tem que normalmente ser colocado em uma linha que tenha condições de asfalto adequadas. Não dá para colocar um ônibus de piso baixo só em estrada de chão e buraqueira, que aí é complicado demais. E aqui você já aprecia como está a situação lá fora, gente. Dia nublado hoje, friozinho, gostoso. Já faziam alguns dias que não tínhamos um tempo nublado. Estamos no final da tarde. Na madrugada passada teve uma garoa, uma chuva agradável. E é assim, Joinville. Joinville é uma surpresa, pessoal. Cada dia é um dia diferente. Há casos aí em que temos, digamos assim, as quatro estações em um único dia. Realmente é uma ótima. É um ótimo teste para o nosso organismo, né, gente? Quem consegue passar na resistência aqui em Joinville consegue viver em qualquer lugar do Brasil ou do exterior. Aqui realmente é um ótimo teste, não somente para Joinville, mas para as cidades vizinhas. Olha só, um ônibus, é uma parada de ônibus, aquela parada típica de periferia, né, pessoal? E, infelizmente, a realidade precisa ser dita, né, gente? As paradas de ônibus, elas precisam ser daquele modelo metálico mesmo, com cobertura de eternite, porque a questão do vandalismo é grande, né, gente? As cidades brasileiras estão infestadas de pichações, elas estão infestadas de tanta coisa feia, né, gente? Então não tem como você colocar uma parada com aspecto moderno em bairros de periferia. Olha um templo aí da Assembleia de Deus, hein, gente? Templo da Assembleia de Deus, denominação pentecostal que surgiu no Brasil no ano de 1911. Você sabia disso? O movimento pentecostal veio apenas 5 anos depois ao Brasil. Começou lá nos Estados Unidos, lá em Los Angeles, no ano de 1906, e chegou ao Brasil em 1911. Já faz mais de 100 anos, hein? E falando em 100, aqui na cidade de Joinville, mais de 100 templos são da Assembleia de Deus. É a maior igreja evangélica pentecostal da cidade de Joinville. Tem um número enorme de fiéis seguidores, membros batizados na Assembleia de Deus. E aqui você vai contemplando, né, o aspecto do bairro Paranaguabim. Enquanto a gente vai conversando com você, e você vai comentando aí com a gente o que que você está achando e como está a situação aí na sua cidade, na sua capital. A gente sabe que existem cidades que estão melhores e outras cidades que estão piores. O Brasil não tem assim uma cidade ainda que poderia se chamar de cidade ideal, cidade modelo, cidade inteligente. Existem as cidades que se aproximam do modelo, digamos assim, ideal, mas não são ideais também. Temos um youtuber de Curitiba que está fazendo um trabalho muito bonito mostrando Curitiba e também os pontos negativos da cidade de Curitiba, que durante muitos anos foi decantada como a melhor cidade do Brasil, a cidade modelo, né?
Mas aí no canal dele você vai assistir, você vai procurar aí. É, ele mostra a realidade, né, gente? Curitiba, com o passar dos últimos anos, decaiu bastante a qualidade dos serviços oferecidos à sua gente. Mas a gente sabe que essa situação ocorre por causa do quê? A culpa da população, do povo? Não. A culpa é dos políticos, né, gente? São muitos políticos que não têm visão de futuro. Eles são amantes da mesmice. Então, não, quando viajam para fora, não trazem as boas ideias que eles veem lá. Então, é triste, né, gente? Olha quanta rua com estrada de chão aqui, hein? E falando nisso, lá Curitiba também tem bastante reclamação nesse sentido, onde as ruas com antipó estão em estado muito ruim também. A questão do asfaltamento precisa ser revista em muitas cidades, principalmente nas cidades onde chove bastante. Joinville, por exemplo, é uma cidade que chove mais de 200 dias por ano. Mas a questão de chover bastante tem que ter essa questão de analisar o aspecto do solo, né, pessoal? Muitas vezes não adianta você colocar um asfalto casca de ovo, sabendo que todo aquele serviço que levou tempo para ser feito vai ter que ser refeito daqui a poucos anos. Então o ideal realmente em cidades que chovem bastante é ter um asfalto de boa qualidade, mas não só o asfalto, hein? As calçadas também, né, gente? As calçadas têm que ser bem cuidadas, porque o Brasil é um país que está envelhecendo e as pessoas hoje têm menos filhos. Então daqui a algum tempo um grande número de pessoas vão ser idosas e vão precisar das calçadas, né? Vão precisar usar, ou não vão ter condições, muitas vezes até de usar o automóvel, né? Mesmo porque também hoje não tem mais tanto espaço nas nossas cidades, né? As nossas cidades estão entupidas de automóveis. Unidade básica de saúde, pessoal, olha lá. Unidade básica de saúde tem muitos postos de saúde, são mais de 60 postinhos de saúde na cidade de Joinville, cidade com 616 mil habitantes. E a gente sabe que o Estado, né, o governo, gasta muito com saúde, né? Pela lei federal, todas as cidades têm que gastar até 25%. Mas é aquela coisa, né, gente? Em cidades de grande população, mesmo gastando tudo isto, elas sempre acabam gastando bem mais do que isto, porque é muita gente doente, né? Muita gente dependendo de remédios. E muitas vezes as pessoas ficam doentes porque lá atrás, né, aquela atenção inicial para o cidadão não foi feita aquela investigação correta daquela enfermidade. Eu mesmo, né, tenho um exemplo na minha família, né, de que familiares meus, né, foram diagnosticados de forma incorreta e acabaram tendo que tomar remédios que não eram adequados à enfermidade que eles tinham. E o que aconteceu, né? O organismo fica meio que viciado em certas coisas, né? E em outras acaba anulando o efeito de um remédio administrado. É complicado, gente, complicado. A atenção básica da saúde é primordial para qualquer cidade, né? Cuidar do seu cidadão, né? Oferecer a ele uma boa rede de assistência de saúde, não só com postinhos, né? Mas com exames realmente. A gente sabe que isso custa realmente muito caro, mas é necessário até para evitar que aquela mesma pessoa tenha que voltar mais vezes para aquele mesmo postinho para ser atendido por um outro médico completamente diferente. É complicado, gente, complicado. Enquanto a gente está conversando, você vai assistindo a cidade de Joinville, zona sul da cidade, bairro Paranaguamirim. Estamos agora aqui na rua Monsenhor Gersino. E aqui, ônibus de piso baixo. E pela trepidação do ônibus, você vê como está a condição do asfaltamento da cidade. E é aquela questão, né, gente? É a qualidade do asfalto que precisa ser cuidada, né, gente? Não adianta se asfaltar 200, 300, 400 ruas, se estas ruas têm um tratamento asfáltico do tipo casca de ovo, né?
que daqui a algum tempo vai ter que ser feito novamente todo o serviço. Então é que nem este exemplo na área da saúde, né? A partir do momento que se tem uma saúde de qualidade, as pessoas vão ficar menos doentes. Ficando menos doentes, elas vão gastar menos com remédio, o próprio governo federal e estadual vai gastar menos com saúde. É uma roda, né, gente? E esta roda precisa girar, né? E enquanto a roda não está girando adequadamente, a gente vai circulando pela cidade e agradecendo aí a sua atenção. Vamos concluindo este documentário e daqui a pouco a gente se encontra em algum bairro da cidade de Joinville. Enquanto isso, você assiste mais um pouquinho as imagens da cidade de Joinville.